na dúvida se compra uma geladeira duplex? Então se liga nesse vídeo que eu vou te contar um pouco sobre os benefícios desse modelo. Primeiro vamos falar de um dos pontos principais, que é o espaço. Como esse aparelho é quase um 2 em 1, refrigerador mais freezer, você economiza mais espaço. E falando de espaço, as geladeiras duplex costumam ter muito espaço. Tem modelos de mais de 400 litros de espaço. Dá para guardar todas as comidas do Natal e do Ano Novo, hein? Outro ponto muito legal é a praticidade, já que a organização dos alimentos na geladeira fica muito mais fácil com a divisão entre refrigerador e freezer. E aí, tem alguma dúvida sobre esse modelo? Comenta aí que a gente vai te ajudar.